Verdade, Pedro. Sempre Bom, conversando. pessoal, para quem vai começar, né? Para quem vai ver a live aí depois, nós estamos no capítulo 14, na página 91, tá? Então a gente vai fazer hoje o capítulo 14, da página 91 a 96, e depois o capítulo 16, tá bom? Então, gente, esse ritual aí, tá? Na página 91. Então, ele vai descrever aí um pouquinho, né, de algum ritual ou alguma cerimônia religiosa que está acontecendo aí. Como vocês puderam observar aí, os dançarinos, eles estão dispostos em fila e apenas homens participam aí dessa celebração, tá? Dessa ocasião. Então, quero que vocês observem aí esses movimentos, né, que eles estão realizando. Bom, gente, página 92. Ô, tia, Oi. Página 92. na 92 eu posso ler o primeiro de baixo? Só um minutinho, deixa eu ir explicando para vocês, porque como a gente não teve uma continuidade dos capítulos anteriores, tá? Eu vou explicando para vocês aí, porque até a gente chegar nesse capítulo foi falado um pouquinho sobre dança, sobre ritual, sobre vários assuntos, tá? Então, olha só, gente, começando aqui na página 92, me contem uma coisa. O que que vem à sua mente quando você escuta a palavra tradição? O que que vocês acham que é tradição? Vocês lembram? Qual Uma coisa religiosa. Pode falar. Tradição, vocês acham que está relacionado com o quê? Uma coisa religiosa para É, a tradição, ela está relacionada aí, né, com as danças, né, de certos povos, com cantos, com encenações que são ligados ao cotidiano aí, né, da vida de pessoas, né, que têm outras religiões. Então, essa relação aí da tradição são manifestações tradicionais ou ritualísticas, tá, que acontecem aí por determinado grupos, tá? Então, olha só. A gente vai retratar aqui agora, nesse momento, na página 92. Observem aí as imagens para vocês verem. Observando essas imagens aí, tá? Essas imagens aí, elas representam formas teatrais que tiveram origem, tá, em rituais religiosos. Então, um exemplo disso aí é o teatro grego, tá? Que vocês não estudaram ainda, que aconteceu lá no capítulo 13, tá? Então, olha só. A dança das máscaras, tá, apresentada na página anterior, ela é uma celebração do povo Dogon, marcado por encenações teatrais que homenageiam os ancestrais dos deuses. Nessa página aqui, nessas duas imagens, nós temos dois tipos de apresentações, tá? Então, nós temos aí o primeiro, que é um grupo de teatro que está se apresentando com máscaras em Ribeira, em São Tomé e Príncipe. É um tipo de teatro que é apresentado apenas por homens, sendo que cada ator representa sempre o mesmo personagem. Então, os papéis e as falas, além dos figurinos, costumam ser passados por membros de uma mesma família, tá? Esses espetáculos aí costumam durar cerca de 2 horas, de 6 horas, e são encenados ao ar livre. Então, a gente tem esse teatro aí que está contando a história de Carlos Magno e do Marquês de Mantua, tá? Com base em uma peça madeirense de 1540, que vai misturar aí as raízes africanas e as peças e temas portugueses medievais. Nessa outra apresentação, nós estamos vendo aí uma cerimônia, tá? Em Malawi.
Essa cerimônia é uma manifestação cênica com canto e dança. Nele interpretam-se animais, espírito dos mortos, malfeitores e como traficantes de escravos. Então, olha só, esse ritual aí, ele serve como passagem, introduzindo aí os homens jovens à fase adulta deles, tá? Encenando, então, as datas especiais como casamentos e funerais. Então, olha só, essa relação aí entre o teatro e o ritual, ele é um trabalho, tá, gente, que acontece desde antigamente. Então, essas manifestações aí teatrais, elas retratam aí os personagens representando os espíritos ancestrais dos seus povos, tá? Então, eles são considerados intermediários entre os homens e os seres divinos. E esses personagens mascarados, eles dançam e cantam com adultos, tá? Esses adultos aí e as crianças também que participam nessa manifestação, eles vão passando para eles aí alguns valores morais, sociais e religiosos da comunidade deles, tá? Então, esses rituais aí para eles são muito importantes, tá? Entre a tradição e o contemporâneo, aqui na página 93, a gente vai falar um pouquinho sobre como alguns artistas se debruçam aí sobre essa relação entre o teatro e as origens ritualísticas, tá? Então, eles vão buscando aí, com o passar dos anos, renovar e transformar o teatro contemporâneo por meio de um encontro constante aí com a ideia de tradição. Então, vocês podem perceber, gente, que está sempre relacionado com a cultura e com a tradição dos povos antigos, tá? Então, a gente tem, por exemplo, né? Vocês podem perceber como é que a contemporaneidade na arte, ela não se dá só necessariamente pela negação das formas tradicionais, tá? De vida daquelas pessoas, como também a parte estética, né? Aquilo que é bonito para vocês verem. Então, o que que acontece? Em diversos casos, apresentadores entram no diálogo e esse encontro com a tradição. Tem uma dinâmica aí que é determinada aí por meio de movimentos artísticos, tá? E que vão sendo contracenados aí de acordo com o que eles querem passar, tá? Então, tem várias formas tradicionais aí para propor aí esses tipos de relação entre ator e espectador, para chamar a atenção do público, para entreter, para deixar preso aí, tá? Então, eles vão criando aí novos tipos de teatro por meio do encontro com tradições mais antigas. E isso é para chamar a atenção mesmo e para prender o espectador o tempo todo, tá? Porque o teatro é assim, se você não presta atenção, se você não fica atento, observando, você acaba se perdendo aí. Então, eles fazem de tudo para encenar da melhor forma possível para que o espectador não perca nada, tá? Então, continuando na página 94... Nós temos aí muitos, né, são os elementos teatrais que vêm diretamente de rituais religiosas mais antigas. Então, uma delas é a máscara, que é usada em várias formas teatrais e diversas culturas. Elas estão presentes no teatro grego, no teatro no japonês, em várias tradições africanas, indígenas, e também manifestações populares brasileiras e latino-americanas. Então, olha só, na página 94, vocês estão observando aí que a gente tem a máscara de cavalhada que vocês estudaram comigo, né? Vocês viram comigo essa semana que a gente falou um pouquinho sobre folclore, então a gente falou sobre tradições, festejos, lendas. Então, essa é uma máscara aí da cavalhada. Nós temos uma máscara aqui também da etnia, né? Da Zâmbia, e temos essa outra máscara aí de teatro também do Japão, tá? Então, essas representações aí, tá? Essas tradições práticas e artísticas contemporâneas
São algumas obras aí que vocês estão conhecendo aí, tá? Olha só, gente. Aí, na página 95, vocês vão observar aí que a gente vai construir uma máscara. Então, olha só. Para isso, vocês vão vir aqui no finalzinho do livro de vocês, lá na página 3, no final. Na página 3, aqui, ó, tem essa máscara aí, tá? E vocês vão destacar essa folha para mim. Quero que vocês arranquem essa folha para mim, a página 3, lá no finalzinho, tá? Arrancaram? Tá, arranquem essa página para mim. Isso, Pedro. Quero que vocês destaquem a página. Bom, agora, o que vocês vão fazer? Vocês vão recortar aí. Quem não quiser recortar, conseguir destacar sem rasgar, pode destacar. Mas eu aconselho que primeiro vocês dêem uma cortadinha e vai puxando bem lentamente para não rasgar, tá? Enquanto vocês estão destacando aí, tá? A máscara. Eu vou falando com vocês o que nós vamos fazer, tá ok? Tá ok. Então, vocês vão destacar aí o modelo de máscara que você já tem em mãos. Aí, com a tesoura, vocês vão recortar aí os buracos, né? Depois que vocês recortarem ao redor da máscara, vocês vão recortar os buraquinhos dos olhos, tá? Igual está na instrução na página 95, tá bom? Quero a máscara desse jeitinho aí da página 95. Só a máscara. Oi, meu bem. O olho, eu não vou cortar, não. O olho eu acho melhor destacar. Se você conseguir, fica à vontade. Eu consegui, tia. Olha, tia. Ótimo. Excelente, Manu. Isso mesmo. Perfeito. Olha só, gente. Isso mesmo. Isso. Agora, olha só. Aqui na vocês fizeram, então, a parte da letra A, certo? Que tá aqui no livro de vocês. Aqui, ó, nós fizemos agora a letra A. Isso aqui, correto? Correto. Sim. Agora a gente vai passar para essa parte aqui, ó, letra B. Letra A. Tá? Então, como vocês não têm papel picado em casa, papel colorido, nós vamos fazer o seguinte. Vocês vão desenhar igual tá aqui nessa máscara. Tá? Vocês vão fazer esses desenhos aí, ó. Olha, observe bem os desenhos que estão aí nessa máscara. Vocês vão produzir, Maria Rita, fica tranquila, meu amor. Vocês vão produzir desenhos com lápis de escrever. Façam tipo triângulos. Fica até mais fácil. Vocês podem fazer triângulozinhos pequenininhos. Tá? Mas não tem que ser igual a da máscara, não, né? Não, de maneira nenhuma. Não tem que ser igual a da máscara, não. Vocês só não podem esquecer de marcar aqui a boca. Vocês têm que marcar a boca, né? Tem uma boca aí, olha com atenção que vocês vão ver. Então, vocês desenham a boca aí na máscara de vocês. E depois, o resto, vocês vão poder fazer os desenhos da forma que vocês acharem melhor, tá? Vou deixar a criatividade de vocês. Ô, tia, aí... não é boca. Hã? A boca não vai ter na sua máscara, meu bem. Você vai ter que criar a boca na sua máscara. Você vai desenhar, tá bom? Na sua máscara realmente não vai ter. Aí você vai desenhar a boca e o nariz, tá?
Você desenha aqui, ó. Aqui no desenho B, você pode observar que tem a boca e tem o nariz desenhado. Então, você já desenha a boca e o nariz. E o resto, vocês vão fazer desenhos de figuras geométricas, tá? Vocês podem fazer círculo, pode fazer triângulo, pode fazer quadrado. O desenho... Eu tinha que dar mais uma pergunta. Pode fazer a pergunta, Maria Rita. O nariz tem que ser igual ao daí? Não, você pode criar o seu próprio desenho do nariz. Não, tia, é porque eu sei fazer um nariz melhor. Ótimo, então faça o seu. Excelente. Pode fazer o seu nariz aí sem problema algum, tá? Aí, essa forma que vocês vão desenhar, essa estética aí, fica a critério de vocês, tá? Eu sou ruim desenhando, tia. Hã? Tô muito ruim desenhando. Pedro, e faz uns desenhozinhos aí, igual a sua boa. Faz uns triângulos, faz círculo, pega a régua e faz esse desenho aí, tá vendo? Tipo dois risquinhos. Tá bom. Tá certinho, gente. Pode ficar sossegado. Aí eu vou deixar para vocês criarem da melhor maneira que vocês encontrarem, tá? Fica a critério de vocês. Tá bom, essa boa por aqui? Hã? O local... Tá bom essa boca? A boca? Tá ótimo, Manu. Tá ótimo. Tá bom assim? Tá excelente, isso mesmo. Aí vai ser o seguinte, depois vocês vão colorir esses desenhos que vocês fizerem aí, vocês vão colorir, ou de lápis de cor, ou de giz de cera, o que vocês tiverem em casa, tá? Eu posso já colorir direto? Pode colorir direto. Você vai enfeitar a sua máscara do jeito que você achar melhor, tá? O nariz também tá bom, tia? Tá ótimo. Olha só, vamos lá para a página 96. Olha só o desenho da página 96. E aí vocês vão ficar mais animados. Tá vendo que bacana? Na letra E, essas três máscaras aí. Ficou muito bonito. Ficou legal, não ficou? Ficou. Por isso que eu estou falando. Vocês podem desenhar o que vocês quiserem, tá? Aí, olha só, deixa eu chamar a atenção para vocês só uma coisinha. Comigo, agora, vocês vão só fazer o desenho, vocês não vão colorir, tá? Vocês vão colorir depois. Porque para colorir, vocês vão precisar de ter mais tempo, tá bom? Então, vocês façam só os desenhos que vocês conseguirem, tá? Se não quiser desenhar nela toda, quiser deixar... Para depois, não tem problema. Na hora que você estiver com calma, sozinho. Eu só quero que vocês percebam aí nessas três máscaras aí no desenho já da letra E, tá? Como é que fica para vocês terem uma noção do que vocês vão produzir. Tá, joia? Aí, lembrando que eu vou querer ver essas máscaras, tá, gente? Vocês vão colocar o nome de vocês atrás dela, porque depois vocês vão enviar essas máscaras para mim. Não sei, porque a gente... Pessoal... Aqui é o tio Márcio. Não sei se vocês já ouviram no jornal. Vocês estão me ouvindo direitinho? Então? Uhum. Vocês já viram no jornal. Pode ser que a gente volte às aulas dia 14 de setembro. Entendeu? Pode ser. Não sei, porque o governo é meio doido. Uma hora eles falam uma coisa, outra hora eles falam outra. Então, pode ser que a partir do dia 14 de setembro, finalmente vocês conheçam pessoalmente a professora Adriana. Ela não é um fantoche, ela é de verdade, entendeu? Vocês vão me conhecer e eu vou conhecer vocês. Olha só que maravilha. Então, pode ser. Aí vocês podem aproveitar e trazer essa máscara a partir do dia 14. Quem vier, né? Quem voltar às aulas presenciais. Tá bom? Tá, só então, ficou dado o recado aí do tio Márcio, ó. Então, eu só quero que vocês vejam aí como é que vai ficar mais ou menos a máscara. E depois vou deixar a critério de vocês, tá bom? Não precisa terminar agora, mesmo porque não vai dar tempo, tá? Porque agora a gente vai falar de outro assunto, de outro capítulo.
Eu dividi o nosso tempo de uma hora de 30 em 30. Então, agora, nos 30 primeiros minutos, a gente discutiu o capítulo 14 e a confecção dessa máscara, tá? Agora, vocês vão parar, vão deixar a máscara aí de lado um pouquinho. Eu não fiz nada. Hã? Eu não fiz nada. Não tem problema não, meu bem. Depois você vai ter mais tempo para poder fazer com calma, tá bom? Olha aqui, olha a Maria Rita. Olha só, gente, Maria Rita mostrou de novo. Olha que legal da Maria Rita. Ela começou a fazer já. Ficou excelente. O Daniel também começou a fazer. Olha dele que legal. Ele já começou a desenhar. Manu, cadê o seu amor? Chega mais pertinho. Ah, tá excelente, gente. Então, com a ideia dessas três máscaras aqui na página 96, vai ficar mais fácil para vocês, tá bom? Pessoal, então o nosso primeiro capítulo de hoje é esse. A gente vai agora para o nosso segundo capítulo. A gente vai lá para a página 103. Página 103. Capítulo 16. Não, a gente vai para o capítulo 16. Nós vamos pular alguns capítulos, porque tem alguns capítulos, porque... tem algum material aí que precisa? Eu vou ter que estar separando para enviar para vocês. Então, eu fui deixando eles para depois. Eu e a tia Tati separamos assim, tá? Então, agora é o capítulo 16. Eu quero que vocês peguem um caderno para vocês anotarem, para depois para vocês se lembrarem o que, que a gente fez hoje, tá? Então, pega um caderno e anotem aí no caderno, tá? Nós fizemos primeiro, vou escrever aqui no chat, tá bom? Vou escrever aqui primeiro no chat. Artes, tá? Então, aí, ó. Capítulo 14 foi o que eu fiz primeiro, correto? Páginas do capítulo 14, 91 a 96. Coloquei aí, ó. Artes, capítulo 14, páginas 91 a 96. Agora, o próximo capítulo que vocês vão anotar aí para mim. Capítulo 16. Capítulo 16. Isso. As páginas vão ser da 103 até a 108. Esse capítulo vai valer um ponto. 108. Um ponto? Calma aí, fala de novo para mim. Tá? Maria Rita, eu digitei no chat, tá, meu amor? Vai conferindo aí que tá tudo registrado no chat, tá? Capítulo... Existe prova de artes? Hã? Capítulo 16. Vai ter prova de artes? Vale um ponto. Não é prova. Vocês vão fazer para mim um trabalhinho aqui nesse capítulo, tá bom? Vou explicar agora. Aí, ó. Esse capítulo 16 vale um ponto. Aí eu vou explicar para vocês o que, que vai valer o pontinho, tá bom? Gente, olha só. Aí anotem no caderno para vocês, né? Depois que acabar a nossa live, para vocês voltarem e finalizar as atividades do capítulo 14 e capítulo 16, tá bom? Olha só, nesse capítulo 16, a gente vai continuar falando sobre teatro musical, tá? A gente falou do teatro lá no capítulo 14, que são algumas representações religiosas, alguns rituais, tá? De determinados povos. E aqui agora a gente vai falar um pouquinho sobre teatro musical. Lá na página 103, vocês vão observar que tem algumas crianças aí na foto fazendo uma apresentação musical, tá? Na página 104, todo mundo comigo na 104, tá? A gente vai falar um pouquinho da relação entre encenação com música. É uma relação que sempre foi muito forte, né? Música e teatro estiveram sempre juntos aí, desde os tempos lá medievais, tá? Desde antigamente. Então, a gente tem uma encenação aí de um grupo folclórico,
tá? Lá da cidade da Itália. Olha que bacana, como que eles gostam de se produzirem, né? Olha só como é que tá essa imagem. As roupas, as máscaras, né? Então, essa apresentação aqui abaixo foi feita lá no Teatro Político no século XX, nos folgueados populares em muitas pessoas contemporâneas, como vamos apresentar aqui abaixo. Então, olha só. Na página 105, a gente tem uma encenação, tá? Um outro tipo de música aí, de teatro, tá? Só que esse tem a música junto. Então, tem muitos teatros aí que apresentam algumas encenações com música, tá? E ela tem um papel importante na ópera. Então, a gente tem essa encenação aí, bacaníssima, que vocês estão vendo, tá? Então, nascida no século XVI, aí, essa linguagem teve inspiração no teatro grego. E ao tentar recriar esse gênero teatral, alguns artistas e estudiosos, tá? Eles acabaram criando um novo gênero. Então, é esse aí que vocês estão vendo. Aí, na página 104 e 105, tá bom? Então, não sei se vocês se lembram, mas tem muitos filmes musicais. Vocês já assistiram algum filme musical? Já. Qual que você assistiu, Manu? Você se lembra o nome? Do Balão Mágico do Petrobras, na Cidade das Artes. Ah, que bacana, Manu. Gente, tem o Mágico de Oz. Ele é um filme que ele é bem cantado, ele é bem musical. Tem aquele filme também, Os Músicos de Bremen, também, que tem até livro. É de infância, mas não é musical. Tem muito filme musical, tem aqueles filmes teen aí, né? Como vocês falam aí do High School Music, né? Uns filmes mais antigos também, que é todo musical. Então, assim, além do teatro musical, também tem os filmes que são musicais, tá? Então, olha só, a gente vai falar de um aí bem bacana. Vocês não vão lembrar, mas eu vou ler um trechinho do livro para vocês, tá? Olha só. Página 107. Que imagem é essa que vocês estão vendo aí? Vários animais. Página 107. A gente está falando aí de uma obra literária, que é Músicos de Bremen, tá? Nessa história... dos músicos de Bremen, ela foi adaptada aí para o teatro musical, tá? Essa história aí, ela vai contar a vida difícil de quatro animais. Um burro, um cachorro, um gato e um galo. Que eles fogem dos maus tratos de seus donos. Então, enquanto eles viajam rumo à cidade de Bremen, eles encontram, né, pelo caminho, um lugar seguro para eles viverem. E ao final da história, eles percebem a importância da união e do trabalho em equipe para enfrentar os desafios e conquistar aquilo que eles desejam, que é o quê? A liberdade. Então, essa imagem aí, essa cena, coloca lá na página 108. Vocês vão recriar para mim. Isso aí, vou fazer um pontinho. Olha só. Vou explicar, calma, Pedro. Gente, isso é super fácil, vai ser uma delícia de fazer. Olha só. Ah, delícia. Lá no finalzinho do livro, vou contar a página. Página 5, vocês destacaram para mim a página 3 agora, foi? Depois da página 3, vocês vão destacar aí a página 5 e a página 7, mas não é agora não, tá? Ah, não? Não. Eu vou explicar primeiro. Vocês já viram que tem essa cena aí, né? Na página 5. Sim. Viram aí? E na página 7, vocês têm os animais. Vocês têm aí o burro, o gato, o cachorro e o galo. Isso tudo vai ser destacado. Agora eu vou explicar como vocês vão fazer para mim. Olha só. A gente vai explorar aí essa relação do teatro e a música, tá? Aqui fala que é em dupla, mas como a gente está na pandemia, vocês vão fazer sozinhos. Cada um vai fazer em casa o seu, tá? Então, a gente vai brincar de teatro com a história. Então, para isso, a gente vai usar a página 5, página 7 e a página 9, que é a última. Depois dos animais, tem a página 9.
vocês vão usar ela também, tá? Então, olha só, só para colocar aqui para vocês não esquecerem. É, instruções, página 108. Destacar as páginas. Ah, tá aí nas instruções, isso eu não vou colocar, não. Vocês podem destacar? Agora não, para você não perder. Deixa para depois, na hora que você for montar, tá bom? Olha só. Vocês vão destacar, então, para mim, a primeira cena lá, que é a página 5, onde está o cenário, tá? Aí vocês vão recortar bonitinho o cenário, deixar ele bem maravilhoso. Depois vocês vão colar a base do cenário, tá? Que é lá na página 9. Aquela página 9, ela é a base do cenário de vocês. Tá bom? Para ele ficar em pezinho, igual tá na letra C. Tá? E depois vocês vão destacar os animais e vão colar aí. Pode ser palito de picolé, pode ser palito de churrasco, pode ser canudinho se você estiver em casa, tá? Aqueles canudinhos mesmo, se você estiver em casa. Fica à vontade. Professora, eu não tenho nada disso. Usa o lápis de cor. Cola no lápis de cor só para você ter a base. Tá bom? Então, olha só. Vocês vão montar esse cenário para mim lindo e maravilhoso. E vocês vão gravar um vídeo para mim. Eu quero um vídeo de um minuto, no máximo dois. Vocês vão contar a história dos músicos de Breno. Gente, já tem aqui o resuminho. Já tem o resuminho. E agora, fiquem atentos, que eu vou ler para vocês a história. Baixei aqui agora no meu celular a história, tá? Eu vou mandar para a tia Tati para encaminhar essa história para o WhatsApp de vocês, tá bom? Vocês vão ter acesso à leitura do livro, tá bom? Então, olha só. Os músicos de Breno, presta atenção. Deixa eu virar meu telefone aqui para ficar mais fácil. Era uma vez, há muitos e muitos anos, na Alemanha, um burro que não tinha nada. Quer dizer, ele tinha quatro patas, um rabo e duas orelhas compridas. Mas esse burro, além de inteligente, tinha muito talento musical. Vou mandar a mesma historinha que eu tô lendo, tá? Para vocês ir vendo as imagens, tá bom? Tá, tá bom. Depois de trabalhar desde pequeno para um pastor muito mal, o pastor decidiu vendê-lo, pois achava que ele estava muito velho e já não servia para mais nada. O burro, desconfiado que o novo dono lhe podia fazer mal, decidiu fugir e ir para uma cidade chamada Bremen. Pois lá havia muitos músicos e ele queria tornar-se um deles. Então, olha só, gente, o burro queria ser músico. O que será que ele ia fazer? Não faço a menor ideia do que ele ia fazer. Também não. No caminho, também não. O burro, ao passar por uma quinta que por ali havia, o burro encontrou um cão que fugia a correr de um homem que lhe queria fazer mal. O burro já se juntou a quem? O cão. Ao cachorro. O cão conseguiu escapar e, como o burro queria formar uma banda, convidou o cão. A ideia agradou ao cão e os dois seguiram o caminho para Bremen. Peraí, gente. Ai, Jesus, a imagem quer aparecer. Seu. Pouco tempo depois, encontraram um gato. Com os olhos cheios de lágrimas em cima de um muro. Estava lá o gatinho chorando. Disseram-lhe que iam para Bremen, que era a terra dos músicos e que estavam a formar uma banda. Então agora já são quantos? Três. Quem? São quem? O burro, o gato, o cachorro. O cão e o gato. Como o gato já era velho e já não conseguia apanhar ratos, achou a ideia ótima e juntou-se ao cão e ao burro. No caminho, ouviram um galo a cantar.
ao ouvir a sua voz, acharam que ele era um excelente cantor. Mas o galo estava a cantar muito triste. O burro, o cão e o gato convidaram quem? O galo. Convidaram o galo para entrar na banda deles. Então agora eles são quantos? Quatro. Exato. O galo, como já era velho e tinha medo de o assarem no forno, achou a ideia ótima e juntou-se a eles. Mas a cidade ainda era distante e já era noite. Então os quatro amigos, cansados e esfomeados, resolveram procurar um lugar para descansar. Então junto à estrada havia uma casa que parecia abandonada, mas tinha uma janela iluminada. Os amigos então se aproximaram dessa janela e viram um grupo de ladrões sentado à volta de uma mesa cheia de comida. Olha o perigo! Então os quatro amigos resolveram então inventar um plano. O cão subiu para as costas do cavalo, o gato para o pescoço do cão e o galo voou para cima do gato. Com o burro a comandar, puseram-se a cantar e com um salto entraram na casa, partindo a janela. Ouvindo aquele terrível estrondo, os ladrões julgavam que lhes tinha aparecido um monstro de quatro cabeças. É porque vocês vão ver a imagem, tá, gente, do livro? Então vocês vão entender melhor essa parte. Então eles fugiram apavorados, deixando para trás a mesa com todas aquelas iguarias. Os quatro amigos pregaram-lhes uma boa partida. O seu plano resultou na perfeição. Comeram tanto que não voltaram a pensar na viagem para Bremen e permaneceram felizes e contentes naquela casa abandonada, à beira da estrada, o resto de suas vidas. Então, olha só. Essa aí é a historinha do livro, tá? Os Músicos de Bremen. Vou mandar para a tia Tati, para ela mandar para vocês lerem calmamente, verem as imagens, tá? Então, o que, que eu quero? Vocês vão montar para mim aquele cenário lindo, maravilhoso, colocar em cima da mesa aí da casa de vocês, ou do quarto, onde vocês acharem melhor. E vocês vão contar para mim a história, essa história que eu acabei de ler, tá? De 1 a 2 minutos. Então, vou dar uma dica, Maria Rita. Não precisa aparecer o seu rosto. Você pode colocar o seu telefone para gravar, né? Num tripézinho, ou alguém para gravar para você. E você vai pegando as pecinhas e vai contando a história de acordo com o que você vai mexendo. Não precisa nem de você aparecer. Mas a sua voz eu tenho que ouvir. Você que tem que contar a historinha para mim. Combinado? Você tá me complicando, tia. Ah, que tá te complicando, Pedro? Fácil é demais isso aí. A gente vai fazer um chat. Aí, olha só. Eu acho que com uns 2 minutinhos vocês conseguem contar. Se vocês perceberem que vocês precisam de mais de 2 minutos, não tem problema, tá? Eu disse de 1 a 2 minutos para vocês realmente só lerem a historinha e contarem, tá? Para mim. Igualzinho essa história agora. Igual eu acabei de contar para vocês. Na verdade, eu li a história toda porque vocês não conheciam. Então, como esse capítulo fala de teatro musical, vocês podem até colocar um fundo musical no finalzinho para poder ilustrar. Tia, tá bom? Que entregar isso. O dia que vai entregar, a tia Tati vai marcar. Me parece que é na primeira semana de setembro. Então, tem 2 semanas para fazer, praticamente. Tá bom. Então, olha só. Eu vou mandar para vocês o livrinho para vocês lerem em PDF. Dá para ler pelo celular, porque eu acabei de ler aqui pelo meu celular, tá? E vou mandar para vocês também o vídeo. Vou mandar o link para vocês assistirem a peça Os Músicos de Bremen, tá bom? Aí eu vou mandar para vocês, aí vocês vão assistir e vocês vão ter mais ou menos uma ideia, tá? Como é que funciona. Aí eu vou olhar direitinho qual que vai ser a mais tranquila de eu encaminhar para vocês, tá?
Aí eu vou olhar, vou mandar para vocês uma bem facilzinha para vocês entenderem. Eu quero ver se eu acho até mesmo musical, dos músicos de breve, tá bom? Então, gente, super fácil, super tranquilo, tá? Vou colocar aqui para vocês não esquecerem. Muito tranquilo. Muito fácil. Vídeo com... É muito fácil. Vídeo com duração. Vídeo com duração de 2 minutinhos. Se não der 2 minutinhos, pode fazer mais, tá? Tá bom? Mas assim, super facilzinho, tá, gente? Eu tenho certeza que vai ficar show. E já assim, frisando para vocês, não esqueçam. Eu preciso também ver a máscara. Se a gente for retornar a partir do dia 14 de setembro, como o tio Márcio falou... Eu quero que vocês... aí vocês não precisam mandar máscara para mim, não. Vocês podem trazer na semana que a gente for ter a aula, tá bom? Mas, assim, super tranquilo. Alguma dúvida? Alguém quer me perguntar alguma coisa? Não. Não. Ficou claro? Ficou. Semana que vem a gente tem live de novo, tá? Nós vamos ter live do nosso módulo 3, se não me engano. Acho que a tia Tati vai começar já com as lives da correção do módulo 3. Aí faz o seguinte, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa para me perguntar sobre a aula de arte, eu deixo tipo uns 10 minutinhos para vocês me perguntarem, tá bom? Se alguém tiver alguma dúvida, tá? Aí só vocês me falarem assim, pro, eu tô com dúvida em alguma atividade que a gente pode fazer. Aí a gente pega uns 5, 10 minutinhos e eu explico para vocês, tá? Gente, então é isso. Vocês anotaram tudo que eu escrevi no chat? Porque depois que a gente sai, só paga. Vocês anotaram? Eu vou até tirar Sim, uma foto. Vou até tirar uma foto e mandar para a Tati. É melhor eu tirar uma foto. Porque aí ela manda pro... Ela manda também para você. Só um minutinho. Tudo que a tia mandou fazer. Tirei aqui, mas tá tranquilo, tá, gente? Tá super tranquilo. Vocês vão ver que não tem nada demais. É só montar aquele cenáriozinho que já tá aí. Não precisa nem de colorir o cenário. Vocês só vão montar e fazer para mim a encenação. Só isso. Olha que coisa mais simples. Logo, vocês estão acostumados com tecnologia, vão tirar de letra, tenho certeza que vai aparecer cada coisa fantástica. Então, quinto ano, um beijo para vocês, bom final de semana, bom descanso, tá? E até semana que vem, tá? Beijo, beijo. Até. Beijo. Beijo.